Bom dia, boa tarde, boa noite, pessoal. Aqui quem fala é o Edu. E vamos aí pro meu primeiro gameplay gravado aí, tentando farmar aqui na Battlefield 4, jogando modo conquista. Nossa, que mentira, mano. O cara com assalto me viu do nada. Beleza, vou ter que matar ele, né? Já comecei o vídeo morrendo. Ótimo isso. Sendo assim. Eu tava tentando farmar. Cara, o som desse jogo, mano, é muito foda, mano. E é muito alto. Sério. Então. Então vamos tentar aí gravar, né? Depois de ter feito essa morte. Cara, eu tô tentando jogar modo. Modo normal, galera, mas infelizmente eu não consigo. Tentando jogar modo PVP, mas não dá, cara. Olha que merda, mano. E eu não consigo visualizar, cara, os inimigos no jogo, cara. Sério, eu sou muito fraquinho. Sou muito ruim, cara. Sei lá. Então, assim, eu sempre tento ver onde estão as pessoas, mas eu não consigo achar. Isso pra mim é muito ruim. Mas eu vou tentar ainda. Minha internet não é das melhores. Estou jogando de graça ainda. Não sei se melhoraria se eu comprasse a versão Premium de uma vez. Né? Se ia melhorar. Se ia melhorar a questão de deixar servidores. Ou até questão do lag, alguma coisa do gênero. Ataque esse objetivo, pressa. Eu de sniper, cara, é muito surreal porque eu não consigo ver os personagens, cara. Então, pra mim, às vezes, dentro do jogo. É meio ruim ter uma visão. Ó, o cara tá do meu lado, cara, e eu não consigo ver o inimigo, cara, sério. É bizarro isso, cara. Você não escuta o cara vindo nem nada, cara. Sério, eu fico muito indignado mesmo. Agora eu vou tentar matar ele porque eu meio que acho que sei onde ele tá, né? Ou não. Eu não consigo, cara, ver a diferença, cara. Não sei se isso é configuração de vídeo, se é alguma coisa que eu tenho que fazer à parte. Meu Deus, meu som tava zoado aqui. Então, assim, eu não consigo ver inimigo no meu. Escutar é bizarro, cara. Além do som ser muito alto do jogo, cara. Das explosões, etc. Isso pra mim às vezes é muito ruim, mesmo com fone de ouvido. Se vocês tiverem alguma dica pra me passar aí, cara, fiquem à vontade, tá? Mas eu acho que era muito foda eu não enxergar os inimigos, cara. Acho que é que nem a guerra normal, né? Você tá distraído e tal. Quando você menos imagina, vem um cara e te mata. Tipo, o cara do teu lado, tá ligado? Literalmente. É complicado, cara. Nossa, olha só isso. Valeu, mano. O cara tá loucão, mano. Ou tá bêbado, né? Eu vou tentar ir lá em cima daquela montanha. Pra ver se eu consigo ter alguma visão boa do jogo. Ó, tem um. Tem alguém tentando atirar em mim já, cara. Como falam que é um jogo de muita estratégia. Ah, travou. Fora o lag do inferno. Nossa, mano, as paradas explodem do lado do meu ouvido aqui, mano. É bizarro.
Eu não tô acostumado com essa câmera do Battlefield. Tomamos o objetivo dela. Eu preciso achar algum lugar pra me mirar nas pessoas, cara. Sério, eu não consigo ver. Olha, travou, mano. Inferno isso, cara. Este é o nosso objetivo atual. É, tá lagando mesmo, cara. Porra, que merda, hein? Dá pra ver no lado ali. Então, assim, além de eu ter uma conexão horrível, não ser premium pra entrar nos servidores BR. Então, tem todos os problemas possíveis, cara, pra jogar BF. Além de eu não enxergar as pessoas no mapa, cara. Eu espero que isso seja algo de costume, tá ligado? Que eu precise ter prática. Caso contrário, eu tô fudido. Geralmente eu não consigo achar inimigo, não consigo achar ninguém. Jogo conquista pra tentar matar e viver mais. Atenção, o objetivo Bravo está neutralizado. Ó, tem um povo se matando ali, ó, já explodiu tudo. Caralho, mano. Temos controle do objetivo Bravo. Vamos ver se vai dar boa aqui, reconhecendo o perímetro. Daí do nada os caras me enxergam aqui e me matam. É bizarro, tá ligado? Ó, acabou de dropar o helicóptero, meu Deus, cara. Caralho, que porra foi essa? Eu tenho que ir pra um lugar onde eu tenha visão, mano, das bases. Acho que do alto dessa montanha aqui dá pra ter bastante visão, né? Como sniper, preciso me posicionar. Acho que aqui tá uma posição boa. Vamos ver se eu encontro alguns inimigos aqui. Não dá pra saber se o cara lá é do... Ah, opa, lá, ó. Ah, seus... cozinhos. Filho da mãe tá na água, cara. Acertei. Cadê, velho? Merda, mano. Cadê, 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 cadê? Ah, que raiva que eu tenho isso quando acontece. Será que isso é um personagem? Acho que não. Tem um helicóptero inimigo a esta sua localização. Cadê esse lazarento que correu? Ó, tá acabando, mano. Já vamos perder. Deu uma raiva disso, cara. Ah, já acabou, mano. Eu tenho uma raiva disso, cara. Você começa a jogar, demora horas, cara, pra entrar no jogo. Aí o jogo acaba, cara. Porra, cara, que inferno, cara. Sério. Eu não consigo enxergar os inimigos na tela. Quando eu enxergo, eu não consigo atirar neles. Cara, é foda, mano, pra mim, cara. Sério mesmo. Ai, ai, mano.
Também. É isso que eu tenho para reclamar, mano. O jogo, infelizmente, para mim, ele é muito demorado. É, eu não consigo acostumar com a tela, ver onde é que estão os inimigos, onde não estão. Parece que não responde, cara. Os comandos, sei lá, entendeu? Quando eu vejo os caras já estão em cima de mim, já me mata. Tem que arrumar um lugar estratégico e ficar metendo tiro na cara deles, mano. Na moral. Aí eu tenho que jogar Conquista. Eu não consigo jogar Deathmatch, cara, de sniper, cara. Não consigo. Ou meu computador é muito ruim mesmo pra jogar BF. Aí mesmo tudo no LoL, cara, não dá boa. E eu reclamo muito disso, cara. Colocando a culpa no jogo que é mal otimizado, né? Infelizmente. Pô, eu lembro que, cara, jogava BF 1942, cara, num computador bem pior que esse que eu tenho hoje, cara. E, porra, rodava bem suavezinho assim. Dá pra matar o povo, dá pra fazer as estratégias. Agora vai demorar 10 minutos, peço já que vocês adiantem o vídeo. Porque vai demorar um tempão, cara, isso daqui. E dizem que a culpa é por causa do HD, etc. Mas fazer o quê, cara? Enquanto não tiver um computador bom, não tem o que fazer, né? Vamos só dando uma brincada aí no período de grátis. Não consigo fazer online. O áudio desse jogo, cara, é muito alto, cara. Isso eu acho que atrapalha demais, cara. Enquanto tá procurando aqui, vamos ver se consigo achar outro servidor, cara. Isso que eu achei muito ruim, cara. Você não consegue jogar em servidores que as pessoas criam. Então eu tenho que ficar jogando Conquista. Porque se eu jogar Deathmatch eu morro rápido. A maioria dos servidores, cara, não tem pessoas jogando, cara. É bizarro, cara. Não é isso pra questão de servidores oficiais, né? Que são essa galera igual eu, assim, que tá jogando a versão de teste, tá ligado? Vamos ver se depois, né, nos servidores aqui não oficiais. Quando tá carregando o jogo ali, ó, vai demorar 10 minutos. Tipo aqui, ó, esse por ranking e sem ranking. Não sei que tipo de servidor que é esse. Eu sei que, cara, tinha servidores aqui na América do Sul, cara. Deixa eu até colocar aqui pra filtrar melhor. Aqui, América do Sul, América do Norte. Né? Que é o melhor, não adianta querer colocar outra coisa aqui que não adianta. É, atualizar. O ping é bem menor. Só que por eu estar jogando de graça, eu não consigo entrar nesses servidores. Né? E, nossa, eu pensei que ia ter, tipo, sei lá, cara, umas 500 pessoas jogando em cada um, não sei, entendeu? Eu achei bem aqui, ó, o servidor brasileiro não tem ninguém aqui. Aqui tem, se for pra pegar pra contar, tem acho que 200 pessoas jogando no máximo no servidor brasileiro. Tem pouco servidor brasileiro, cara. Sabe? Tipo, tem 60 pessoas, 66, umas 100 pessoas jogando. Porra, é pessoal pra caralho, mas cara, ó, 8 pessoas nesse tipo de servidor aqui. Sei lá, devem estar treinando, de certo. Né? Aí agora com a febre do Battlefield 1, sei lá, né, o que vai dar. Vou tentar fazer aí esse vídeo aí completo pra testar mesmo. E daí eu não consigo entrar nesses daqui porque ele disse que por eu ser conta de graça não é permitido. Ou talvez esses servidores aqui sejam servidores entre essas particular e eu precise jogar aqui no modo, sei lá, campanha ou não sei, cara, modo multiplayer jogar agora. Talvez por aqui tenha bastante gente pelo servidor oficial, né? Só que aqui, cara, não acha nenhum servidor. Talvez por causa do meu tipo ser de graça, entendeu? Não ser algo premium, né? E nem ter a versão do jogo correta, certo? Mas eu fiquei muito frustrado, cara. Sério, eu fiquei muito frustrado. Aí você sai, ó, daí desmarca as opções, cara. Ó, daí volta aqui pra oficial, tá ligado? Tipo, não sei o que é esse por ranking, sem ranking. Sei que ele não taxa toda vez que muda ali. Some essas opções. Dá uma raiva, tá ligado? 60 Hz também aqui. Não sei por que que tirou essa porcaria. Some, esse nojo. Mas sei lá, né, cara? Se não tem pessoas nem jogando nos outros aqui, acho que não vale a pena.
Os caras investiram em servidor, porque eu descobri que servidor é pago. Então, cara, não sei, cara, se é por conta que eu tô jogando só na experiência de graça, que é bem limitado o jogo. E ser premium é melhor mesmo, que libera um monte de coisa pra vocês. Porque, meu Deus, cara, sério mesmo. Ruim, cara, de jogar. Sério, ruim, cara, de jogar BF. Só passei raiva, mano. Daí vamos ver, né, se eu conseguir comprar lá com o dinheiro do YouTube. Vamos ver o que que vai dar. Porque, cara, achei o jogo muito bonito. Só que eu não consegui me acostumar com a visão ainda, cara, pra matar os outros, etc. Acho que deveria ter algumas salas que separassem por nível as pessoas, assim. Todos os iniciantes, os novatos, sei lá, entendeu? Mas, enfim, né? Povo jogando Battlefield 1 ou porque eu sou de graça não consigo entrar no servidor. Mas se vocês adiantaram o vídeo até aqui, realmente ainda não carregou, cara. E fica essa música chata, velho. Nossa senhora. Aí eu tenho que jogar aqui, porque daí eu já chego na metade do objetivo que é a conquista. E tento jogar, me divertir, matar alguém ou morrer um monte. Fica tentando jogar na estratégia, porque o mapa é muito grande. Aí eu não consigo ir pra cima, não consigo ver ninguém. Ali só que eu peguei uma posição e achei umas pessoas lá e quase matei, mas só deu ruim, não consegui acertar com o sniper lá, né? Muito fraquinho. Não sei, cara, talvez eu mude de vocação depois pra ver como é que é jogar de assalto, que nem um louco atirando pra cima dos outros. Mas eu tento jogar pela estratégia, então, porra, não enxergar a pessoa do teu lado, cara. Não escutar o barulho, porque, tipo, tá tendo guerra, cara, e nossa, o barulho é muito alto, cara. Dos tanques, dos helicópteros, dos tiros de longe, cara. Eu achei muito ruim essa parte. Muito ruim mesmo. Acho que nessa parte eles poderiam dar uma otimizada e diminuir um pouco, assim, sabe? Até esse som aqui, cara, fica ruim pra caramba. Esperar o jogo carregar fora do jogo porque fica uma música na tua cabeça. Eu tô aqui, ó. Avaliação, mano, sério, se for. Eu não sei, cara. Os caras deveriam deixar liberado melhor, assim, cara. Porque se eu fosse escolher pela questão da avaliação, cara, eu não compraria, mano. Sério mesmo. Não sei. Votem aí nesse vídeo. Vocês acham que eu devo comprar? Se esse vídeo chegar aí em 3 dias aí, em 100 likes e uns 20 compartilhamentos, cara, eu compro o prêmio e continuo. Senão, cara, acho que não vai rolar jogar BF, cara. Eu tô insistindo aqui, cara. Na de avaliação, tentando entrar nesses servidores gringo aqui. Mas eu gostei de uma opção aí pra vocês se vale a pena o jogo, cara. Depois que dá tudo certo, depois que você se acostuma. Se não, é um investimento de um PC novo, porque o jogo é pesado, né? A conexão com a internet, porque o jogo demora pra caramba pra carregar. Trocar o HD por um SSD. Sério, cara, olha só, mano, dá raiva, cara. Eu dou graças que eu pego os mapas, jogo grande, cara, porque daí carrega, daí eu fico lá um tempão no jogo. Uns 10 minutos dá pra tentar fazer alguma coisa. Caso contrário, não dá, cara. Acho que seria mais feliz jogando, sei lá, CSGO do que isso daqui, mano. Não sei, cara. Sério, não sei, cara. Não consigo acostumar com essa tela, mano. Dá uma olhada aqui na loja aqui da Steam. Ou sei lá, né? Call of Duty, não sei. Sinceramente. Esse período de avaliação aqui, mano, muito chato, cara, pra avaliar, mano. Sério. Esse esquema de estrela, mano. O pessoal ia tá ferrado. Jogando versão de teste. É aquilo, né, cara? Versão de teste tem limite pra caralho, nada funciona. Mas fica com raiva do jogo. Cara, simplesmente não funciona. Ah, agora abriu mais uns servidores, louco aqui. Quer dizer, surgiu do nada. Só tem um servidor que tem bastante pessoa. Ah, que droga, né? O ping tá bom, cara.
Mas daí vai fazer o quê? Conhecer o mapa só, né? Andar e tal. Entrar nos mapas assim sozinho. Não sei o que significa hardcore. Sério mesmo. Também comentem aí se vocês acham que o jogo vai vingar depois do Battlefield 1, que a galera migrou tudo pro Battlefield 1, né, cara? Ou é porque eu não consigo ver os servidores mesmo, por conta disso daqui, né? De clicar em jogar agora, daí ele clica aqui, todo mundo vai pro mesmo lugar e eu, por ser limitado, não consigo entrar. Esta porra. Parceiro de hardware. AMD Game Involvement. Nossa, mano. Olha aí, ó. Que inferno, cara. Demora demais, velho. Que bosta, cara. Eu não vou pausar o vídeo, cara, e cortar essa parte. Eu já falei, precisa adiantar. Zavul 311. 16 Jar, Melody, Anya. Caralho, mano. Que demora, velho. Isso me irrita, cara. Conquista grande, 40. 800, 800. Clássicos da conquista. Nem sei que servidor que eu tô, mano. Porra, não funciona? Porcaria. Tem Deathmatch Original Map. Ah, o servidor que tem gente eu vou favoritando aqui. Shit. Peru. Nossa, mano, que ridículo isso, cara. Fora que o vídeo fica gigante só com a imagem retardada. E essa música também. Se eu fosse bom de mira, eu tinha matado aqueles três, hein, cara. Ficaria na água. Começar a mirar na cab... no meio dos personagens, cara. Aí quero ver se o tiro não vai pegar de longe. Porque fica achando que a bala vai fazer curva, tá ligado? Aí pega no corpo e não mata. Porra, um tiro daquele ali no corpo de alguém, mano, ia estraçalhar o corpo do cara e ia matar de primeiro. Xixi. Imagina o desespero do maluco. Tá louco, cara. Acha um lugar alto e fica atirando em todo mundo. Eu vi que é meio degradativo, né, cara? Tipo, os pontos nunca somam, eles sempre acabam. Senão seria interminável. Uma hora um time conquista, outra hora o outro time. Mas seria interessante, né? O time recuperar esses pontinhos. Olha que merda, cara. Demora demais, cara. Isso porque eu continuei dentro do servidor, né? Não quis sair do servidor. Será que ainda tá funcionando? Conquest Vanilla Maps by E3D. Será que o mapa existe aqui ainda, cara? Será que é esse daqui, ó? Indie Game, cara. Vamos ver se acha aqui. ITG. Cara, não, nem existe mais o mapa, velho. Que bosta, cara. Que demora, velho. Cara, vou esperar 3 minutos, mano. Se não der boa, vou tentar entrar em outro servidor sem gravar nada, só pra ver se consigo jogar um pouquinho hoje. Se não der, mano, foda-se. Porra, quase 1 hora da manhã. Vai tomar no cu, cara. Sério, é só pra me estressar essa merda, velho. Na moral. Mas se eu comprar e não gostar, mano, eu faço um sorteio aí. Se esse vídeo aí chegar uns
1.000 likes. Aí eu sorteio a conta de Battlefield 4 aí. Pronto, que se foda. E, porra, se eu tô me estressando na versão teste, imagine jogando isso aqui de verdade, cara. Pagando, comprando tudo. Porra, vai tomar no cu. Na moral. Sério mesmo. O jogo não carrega. Filha da puta. Filha da puta. O jogo não. E pra que, né, cara? Criar um negócio aqui. Vem de criar as paradas dentro do jogo, velho. Sério mesmo. Caralho, mano. Eu acho que agora deu certo. Deu tela preta lá, ó. Nossa, que ridículo, cara. 500, cara. Que ridículo. Na moral. Cadê a porra de uma montanha lá? Nossa, tá lagando. Os caras no blindado aqui. Caralho, mano, que susto. O tanque foi explodindo do meu lado. Quer dizer, ele tá dando tiros do meu lado. Que porcaria. O cara morreu dentro da cara. Nossa senhora. Tanque do inferno, cara. Tá dando tiro do meu lado. Filho da puta. Olha uma motinha aqui, ó. Vou ter que dar a volta e deixar um lugar alto pra ficar, mano. Barulheira do caralho. Ah, mano, o cara me viu do nada, caralho, cara. Eu tenho uma raiva disso, cara. Tanque filha da puta. Caralho, velho. Morreu, ó. Puta que pariu. Mereço mesmo. Preciso achar um lugar alto, mano. Sobe aí, sobe, vai. Precisava subir lá em cima. Vai ter escada ali, mano. Tá subindo lá em cima, que se foda. Leroy Jenkins. Oh, que bosta, cara. Não tem escada no lugar, mano. Acho que eu vou ter que ir com. Cadê o helicóptero, mano? Vou catar um helicóptero só pra subir lá em cima. Nossa! Vai se foder, mano. Porra! Caralho, mano. Onde? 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 Ah, meu Deus! Caralho, mano. Era o sniper que tava ali, mano. Mano, eu vou ficar de camper aqui, mano. Vou pegar essa bandeira aqui dos infernos. Homem ferido. Vou carregar a garruncha, né? Nem sei se eu matei aquele cara, velho. Matei aquele cara? Não, que bosta. Tô roubando a bandeira, bem de boas. Ó, tem um cara na direita aqui, mano. Mas eu vou roubar a bandeira. Bem sossegadinho, de camper. Nossa, olha o cara ali. Olha isso, mano. Olha o cara lá. Nossa, sai, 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 sai. Ah, mano, vai tomar no cu, cara. Que bosta, cara. Tá aqui a granada errada. Ah, que raiva, velho. Fica aí mesmo, seu maldito. Nossa, mano. Pegando a faca, mano, só de raiva. Ah, velho, que merda, cara.
Filho da puta, cara. Nossa, mano, e ficam lá embaixo esses vagabundos. Aê, consegui dar respawn aqui em cima. Nem sei como é que sobe aqui, mano, mas sei que deu respawn aqui em cima, eu vou ficar aqui em cima. Tomar no cu. Os caras lá embaixo. Olha o cara me enxerga aqui, eu já me fodo, velho. Tá morto. Ô, filho da mãe. Agora posso ficar aqui em cima, bem de boa. Ah, tem um lugar pra subir aqui, ó. Blindado lá longe. Tem um carinha lá. Lá, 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 lá. Um lazarento. Ah, mano, vai tomar no cu, cara. Eu tava escondido, velho. Sério, cara, vai se fuder, cara. Eu tava escondido, mano. Porra, que raiva, cara. Filho da puta. Ah, vai tomar no cu que o cara tá aqui em cima já, mano. Eu não... Isso que é foda, mano. Você não vê o cara brota do nada, mano. Ou a minha internet tá muito lagada. Vai tomar no cu. Dois ainda, mano. Vai se fuder, cara. Ah, olha isso, cara. Se dá respawn, o cara fica ali só farmando, ó. Se fudeu. Nossa, tá toda uma galera aqui em cima, hein? Porra. Que ver o cara brotar do nada ali, mano. Vou ficar prestando atenção, cara. Vai se fuder, mano. Olha. Cara, eu tava aqui nesse cantinho, mano. Olha isso, cara. Olha lá, velho. Da onde, cara? Caralho. Filho de uma puta. Ah, que raiva, velho. Ah, agora eu fiquei aqui embaixo. Bosta, cara. Eu não consigo ver os caras no jogo, cara. Uma raiva isso, cara. Sério, cara, tô tentando ver os caras dentro no jogo, cara, eu não consigo. Tem que tentar começar a usar a estratégia aqui, mano, senão vai dar ruim. Dá a volta, velho. Leroy. Volta já pra cá, soldado. Precisamos de você. Foda-se.
Shio, logo oeste à sua posição. Objetivo Eco está neutralizado. Veículo leve entregue a caminho. Aguardem. Aquele cara tá lá ainda, velho. Ó. Ah, vai tomar no cu, cara. Que essa porra desse tanque... Como que eles conseguem me ver, cara? Que filha de uma puta, cara. Sério, mano, vai tomar no cu. Nossa, tem uma galera aqui em cima. Sai, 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 sai. Olha que filha da puta. Ah, filho de uma puta. O cara desceu, mano. Pra se curar, vai se fuder. Olha o cara ali, velho. Cadê, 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 cadê? Nossa, mano. Que inferno, velho. Olha o cara aqui, velho. Nossa, mano. Vai, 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 caralho. Headshot. Caralho, mano, o cara não morreu, foi foda, mano, vai se fuder. Ah, mano, impossível isso, cara. Olha esse lag, mano. Sai da frente, ô animal. Caralho! Oh, achei um lugar bom pra ficar mais cara. Que bosta, mano. Nossa. Será que dá pra subir lá em cima, velho? Ai, me viu, me viu, me viu. Filha da puta. Cadê? Ali, ó. Eu tô preso. Ó, o cara caiu lá de cima, mano. Puta que pariu. Ó, o leste, cadê? Nossa senhora. Cara, tô tentando ver. Esse sol atrapalha também, tá louco? Vai se fuder. Ah, vai tomar no cu, cara. Que cara retardado. Agora que eu achei um lugarzinho bom pra ficar, a filha da puta me achou, cara. Vai se fuder.
Ah, quero ficar lá em cima. Ah, vai tomar no cu que eu fiquei aqui embaixo. Caralho, mano, tô escutando um barulho de tiro, mas não. Avistei a unidade hostil de tanque mais a leste da sua localização. Ah, vai se fuder, cara. Cadê? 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 Ah, olha isso, que mentira, mano. Com o jogo. Que eu não consigo enxergar esses filha da puta me matando. É, o cara que me matou saiu que nem um filho da putinha aqui, não. Ó, matou o cara aqui. Aonde? Onde? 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 Cara, não dá pra saber se o cara é inimigo ou não. Morreu. Que bosta, cara. Você entra já morrendo no jogo, cara. Vai se fuder. Eu não consigo ver os caras, velho, desse jogo, mano. É muito difícil pra mim. Nossa, olha isso. Não, porque eu sou ruim mesmo. Os caras dão respawn aqui atrás, mano. Vai se fuder. Acabamos de neutralizar o objetivo de ó, tem cara atirando ali, ó. Do nada. No além. Se você conseguir ver alguém aqui, cara, me avise, cara. Porque eu não consigo enxergar os caras, velho. Tem que subir lá em cima. Cara, é osso, cara, de ver os inimigos nesse mapa, cara, sério. Ali é a missão pra fazer. Ó lá, ó. Cadê o cara, velho? Eu não tô vendo o cara. Ele tá dentro do chão. Ah, ah! Vai tomar no cu, cara. Nossa, velho. Sério, mano, é bizarro, cara. Nossa, a gente tá tomando um cacete desse cara. Aperta. Por isso que eu falo, até eu aprender a jogar isso daqui, vai demorar. Foda mesmo, porra, eu não consigo ver os caras, velho, ainda mais eu que sou sniper. Tem que subir lá em cima, vai, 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 missão. Missão suicida maluca. Olha lá, morri. É porque eu não consigo nem jogar com esse direito, vou conseguir jogar com outro. Morri pro tanque do inferno. Cara, é muito ruim você não saber jogar um jogo, cara. Olha, eu quero nascer lá em cima e não vai lá pra cima. Ó, tô. Ó, alguma coisa tá me atirando. O cara no chão, que eu não enxergo o cara no chão, cara. Sério, eu não consegui ver esse cara no chão. Ele vai continuar ali, vou matar ele, tá. Ó, morreu. Caralho. O que eu posso tentar fa. Ó, ó lá, cadê aquele. Aonde você tá, seu filho da puta? Tipo, cara, eu não sei o que que tá me atirando, cara. A guerra é assim, cara. Ou você mira ou você atira, cara. Essa é a guerra. Não, já é, não tem respawn, cara. Olha isso, cara. Quem tá me atirando? Socorro! Tem alguma coisa aqui me atirando, cara. Nossa senhora. Então, eu não consigo ver o que que tá me atirando, cara. Ah, é um tanque que tá me atirando. Vai tomar no cu também. Viadinho. Ah, você até tenta, né? Nossa, nasci no lugar escondido agora. É, daí manda uma bomba aqui. Eu morro explodido. Ó. Ah, daí entra uma folha na frente. Ah, vai tomar no cu esse jogo, cara. Vai se fuder. Nem de camper eu consigo matar os caras. Headshot. Filha da puta. Ó, a folha do inferno. Acho que era amigo aquele dele. Cara, eu não enxergo. Você consegue enxergar alguém lá longe?
Ó, essa folha é minha camuflagem, mas ela tá me atrapalhando. Aí, ó, tem um fogo cruzado vindo daí, cara. Eu tô Presta escutando atenção só por os aí. barulhos, cara. Ó, o cara passou com... Ó, lá, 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 lá. Ah, Aqui, ó. não, Ele travou, parou ali. travou. Puta que pariu, Travou. cara. Tem horas que trava do nada, ó. O cara vai vir pegar na faca aqui. Ah, filha da... Tá vendo? Os caras sabem onde eu tô e eu não sei onde que os caras tão, cara. Uma raiva disso. É o cara que eu dei o headshot, eu acho. Ó, tinha um lugar pra mim subir ali em cima. Ah, tomaram uma base aqui. É. Ó, o tanque! Nossa senhora! Ah, não tem o que fazer daí. Não, e o cara me enxerga e já entra atirando, cara. Ou é hack isso, mano, só pode. Eu não entendo, cara, esse cara, velho. Russo? Será que pô, de servidor que é esse? Não é servidor BR. Cara, primeira coisa, mano. Joga de sniper, joga abaixado. Ó, mira no chão, ela fica mais estável. Ó, tem um tanque do inferno ali. Eu posso... Ó lá, ó o cara aqui, ó. Olha, não me viu, passou correndo, fugiu. Ó, daí não dá, cara. A mira não vai, mano. Ela anda, cara. Que caralho, velho. Eu não sei como é que esses caras me enxergam, cara. Com os olhos. Ó, tem um tanque vindo da direita. Eu posso tentar fazer isso daqui também. Ó, tem um inimigo lá. Ó, colocou o pezinho. Só que o pezinho tem tipo um limite, entendeu? Eu posso ficar aqui de camper, cara, o dia inteiro tentando acertar alguém. Nossa, tem um blindado no meu fone direito. Nossa. Ó o lado aí, ó. Cadê? Nossa, o cara lá da puta que pariu, mano. Vai se fuder, cara. Olha onde é que o cara tá, velho. Numa casinha ridícula, cara. O cara tá melhor que você, hein? Vai se fuder, mano. Esse cara me acertou pra casa. Cara, você não fica louco com barulho desse, não? De novo? Como, cara? Dá o fone. Cara, é muito horrível isso, cara. Cara, o cara tá atrás da árvore, ele tá me vendo e eu não consigo enxergar ele, mano. Vai tomar no cu, cara. É ridículo isso, cara. Não, eu morro duas vezes pro filho da puta ainda. Aqui ninguém vem. Os assim são amigos, né? É pra ser. Olha lá, mano. Aonde, cara? O cara atrás da árvore, mano. Como? Lá, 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 lá. Como? Nossa, lá na puta. Vai tomar no cu, cara. Cara, sério, mano. É tipo ridículo. Vai tomar no cu, mano, esse cara, velho. Eu vou esfaquear ele, mano, na moral. Ah, acabou o jogo já. 12, 11, tá acabando ali, ó. Tamo ganhando. Eu não matei ninguém, cara, eu só morri. Eu não sei como é que os caras me enxergam no jogo. O cara lá do inferno. Ah, eu matei um cara só. Ah, eu vou ver que o cara tá do meu lado. Vai tomar no cu também, outro filho da puta. Ó, fica abaixado ali, só esperando alguém passar também. E você passou por que ele? Bosta, cara. Mas eu não vi o cara, eu velho. Você, cara, tem um cara ali do teu lado. Eu morri aqui, né? Ah, acabou já, a gente ganhou. Estados Unidos e Rússia. Ah, galera, é isso. Depois de você se irritar um monte, esperando o tempo, você não consegue jogar, cara. Eu não consigo ver os caras no mapa, cara. Sério, eu não eu consigo falei ver, cara. Que Ou tinha é porque minha internet é muito lado. Lenta. E aparece só depois que eu morro, que sei lá, cara. As manhas. Não sei, cara, seu computador é muito ruim. Você não ia comprar outro computador? Eu fiquei esperando. Quantos eu matei? Um só, né? Dois. Morri 22. Nossa! Cara, amor.
Vou ver. O jeito é comprar um computador bom, mano. Não sei se é computador, não sei o que que é. Eu sei que jogar assim, cara, é muito ruim. Eu vou finalizar o vídeo aqui, galera. Desculpa os xingamentos, mas não dá, cara. É muito difícil jogar esse jogo, cara. E porque eu não sei o que que é. Eu não sei se é conexão. Eu não sei se é o computador que é ruim. Eu não sei se os caras que são muito bom. Cara, eu sei que é difícil, cara. Mas talvez eu me acostume, cara. A tela parece às vezes pequena, assim, sei lá, cara. Eu não consigo enxergar o inimigo no jogo, cara. Dentro do jogo eu não consigo distinguir o inimigo do mapa, entendeu? Até pra atirar nos caras, os caras saem da mira quando eu encontro um monte de inimigo, assim, tipo, não, sei lá se eu fico afobado, sei lá. Bom, galera, eu vou ficando por aqui. Se você gostou, curta o vídeo. Se chegar uns 100 likes aí eu compro o jogo, senão acho que não vai valer a pena porque tem que acostumar, cara. Os servidores. Jogar com ping tão alto assim, não sei se atrapalha. Vocês que manjam aí. Eu sei que eu sou noob, mas alguém que joga aí e fala assim, cara, no começo é assim mesmo, é foda pra caralho, tem que fazer estratégia, sniper é difícil, jogue de assalto, tenta dar tiro em todo mundo. Os caras realmente aparecem do teu lado e te mata. Porque o que eu vejo, cara, é que é complicado, cara. Ou o computador tem que ser um computador com 100 FPS mesmo. Porque eu tô jogando aqui no notebook a 30 FPS, a explosão é barulheira, você não escuta o cara chegando, você só escuta tiro, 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 tiro. Se é posicionamento mesmo. Enfim, galera, eu vou procurar assistir mais vídeo também. Obrigado, até o próximo vídeo e falows!